Então, gente, estou aqui com esse Corolla aqui, 2004. Eu mandei trocar os rolamentos da dianteira e depois que trocou, o freio começou a bater demais. Então, vou estar desmontando aqui a pinça e vou mostrar para vocês o que está acontecendo. Por que depois que trocou o rolamento começou a bater pinça. Ele já é uma característica do Corolla desse ano, a gente vai resolver aqui. Então, tirei os pinos deslizantes dele. E tá com bastante folga. Ele tem uma borracha que vai na ponta. Essa borracha está desgastada e ela deve ter, né, virado de posição. Não sei se dá pra perceber, né? Ó, mas tá com bastante folga. A gente vai ver se a gente substitui essa borracha aqui para rodar mais um tempo. Então, gente, no pino deslizante, né, a coifa tava boa, as borrachinhas. Eu cortei uma mangueira que é equivalente. Eu tinha vários tamanhos aqui, eu escolhi uma que deu a mesma espessura. Eu já vi algumas pessoas fazendo isso, né, de colocar a mangueira e realmente, olha, ficou bem firme. Aproveitei e dei uma pressão nas molas. Só que o que acontece? A gente não sabe a durabilidade disso, então eu vou estar testando isso, porque aqui vai muito calor e a borracha que vem, né, a borracha, vou mostrar para vocês aqui a borracha, né, essa borrachinha, ela tá gasta, né? Mas eu acredito que vai ter uma certa durabilidade, sim. Então vou andar agora para ver se vai fazer barulho. Então, gente, acabei de dar uma volta e o resultado foi bacana. Não filmei porque é difícil às vezes você captar o ruído, né, que tava. Deu resultado. Realmente era aqueles pinos que estavam gastos e a borrachinha. Então fica a dica aí para vocês aí.